Fala, povo! Tudo bem com vocês? Aqui é o Okiloco iniciando uma gameplay com PUBG. Hoje é dia de pinar, cara. Hoje é terça-feira. Vamos pegar aqui, vamos ver se hoje, né, não vem aquela galera que parece bot. Você não sabe se é bot, cara, que o negócio fica de mudinho. Só que fica o pessoal só no Discord, aí não rola uma comunicação com o resto do time. Demora muito, né? Cara, eu tô gostando de jogar PUBG também. Pô, jogo antigo, mas eu nunca tinha jogado, nem no PC, nem no celular. Nem pensava nisso. Aí vendo a galera no mobile, deu vontade de jogar. Quer mandar um salve pro Storm, pra Naomi, pro Shao, pro Miau. Quem mais? Star. Xixido, Shimigami, uma galera aí, ó, do PUBG Mobile, dos outros jogos também. Pessoal da resenha no chat. Cara, que agonia ficar esperando. Eu nasci de um mês. Cheio de fome. E na sua cidade, choveu, deu para derreter o computador, deu para derreter o celular. Porque aqui onde eu moro choveu, não sei. Todo Rio choveu. Aqui a coisa mais idiota. Tá jogando cupcake numa caixa de presente. Cara, abri o mapa logo aqui. Tudo esse mole. Menor Revoltado, Ávila, Gustavo Monte. Esse é o time que vai jogar com Deus. Falando no chat do jogo com voz de idiota. Ah, fala assim. Olá! Salve! O que que eu falei? Eu assino com salve. Salve, meu. Ah, eu 22, salve, Gustavo. O cara tá chapado. Bora ganhar, moleque, bora ganhar. Uma caiu só um. Não, meu, papo que vai sair, não sei onde, mas o bagulho, sério. Velho, parece que tem o dom da adivinhação, né? Falei, vou fazer voz de maluco. Esse jogo é mó comédia.
Você pensa que tem uma pessoa doida, você é doido, tem alguém pior. Aperta logo um capa aqui. Porra, da janela tudo fechada. Que porta é nessa casa, não? Pega, mano. Tem médico aqui. Estou parado de remédio. Quatro filhos. Como sempre, esqueço de carregar e de recarregar as armas. Remédio é remédio, tem que pegar sempre. Então ele já caiu. Peca, os caras estão. Os caras estão de Bob. Tá cheio de mira, quatro. Quero mais. Cheio já. O Pantera tá lá luteando aí.
kitnet, perguntei por quê. Pega o gás, pega o negócio. Você que tá passando aí na live, deixa aquele follow aí pro tiozão. Falou? Dá aquela moral aí pra eu poder, daqui uns anos, comprar minhas fraldas geriátricas e pagar o asilo. Só dá o follow aí, compartilhar, valeu? Indicar pra toda a família. Por mais que o PUBG seja um jogo de lootear, você tá na zoeira. Não, o maluco pegou um carro, acha um carro, sei lá. Um birico-tico, igual o maluco tava falando. Também um birico-tico. Tem um carro aqui perto. Tem dois aqui fora. Vai, cadê? Nossa, primeira partida. Aí com o mudo, foi então. Caraca, tudo pra dar errado. Uma que outra partida, primeiro a gente já quer. Vai, jogo. Ai, caia com pessoas que falem agora. Parceria iniciada, 28 segundos.
Engraçado, eu mudo. Uma paradinha aqui. O áudio do jogo. OBS não capta o áudio do jogo. Tá alerta, hein? Ainda tem desafio.
isso, doidinho? Que isso? Cara, agora foi bizarro, né? Bagulho bizarro, eu falando, pô, vou fazer voz de doido. Tempo que só fora.
eu não entendi. Nossa, hein? Os bots estão tancando tudo, né, cara? Os bots são praticamente imortais.
mudinho, né? Tranca o microfone. A gente sabe que H, C, não sei o que, Z. Nossa, hoje tá aquele PUBG do pena tudo, ó. Essa musiquinha que é enjoada. Enquanto isso, vamos ver o que que tá rolando por aí. Aqui dá pra jogar até 9 e pouco. Hoje foi dia de Control, né? A gameplay de Control. Um joguinho também muito bom. E um PUBG dos cria, né? Aproveitar e mandar um salve pro pessoal do Marechal, pessoal do Benigno. A molecada toda de lá. Vai leveza de jogo, vai leveza de jogo. E aí galera, marca o Wi-Fi pra gente cair. Cara, no fogo. Cara, esse mapa é novo, né? O pessoal tava falando aqui. Eu joguei ontem, né? As duas partidas aqui é bem maneiro. Parece uma mistura de Machu Picchu com outra cidade, né? Maia. Aquelas construções. Fora que já tem gente caindo lá com a gente. Aí pra completar, pra cair no lugar lá na casa do chapéu, longe pra caceta. Na casa que não tem nada.
Tem arma aqui não? Só tem mira. Peguei uma arma horrível, ainda vou ter uma mira nela. Quando veio, mata, velho. A treta é lá em cima. O pessoal tá falando, eu não preciso ficar falando.
Bora. Dois aqui, ó. Onde eu marquei. Tem dois, hein? Boneco no tanca muita bala, cara. Dá primeiro, dá segundo, cara só. Tá na peça de jogar, cara. Então. Jogo roda aí, vou ver o que tem aqui. Mano, eu tô com uma fome desgraçada. Até que dessa vez demorou menos, né? Espera aqui, né? Quero propor o problema do PUBG é ficar esperando aqui essa. Você diz ficar aqui esperando no lobby. É chato. Então vamos aí, mais uma partidinha aqui. Adinei, Percival. O pessoal tá de mic fechado, cara. A partida fica na partida do Mudim, mas vai falando aqui. Salve, salve aí, você que tá passando pela live. Deixa aquele follow aí, compartilha. Valeu! Ó que louco, eu fiquei com o PUBG pinando tudo, velho. Errando até um elefante se passar na frente. Caí na bagulho militar aqui. Aqui não é área militar não, aqui é tipo bagulho de carro. Sei lá que bagulho é esse. É preso de ônibus. Agora eu consigo pegar uma coisa nada a ver. Todo mundo pegando remédio.
Tem um colete aqui. Pirico-tico, igual o maluco falou. Trocar de arma, porque eu nunca sei qual é qual aqui, qual é boa, qual é ruim. É o desmanche de ônibus. Nunca vi um desmanche, eu tô aqui. Desmanche do PUBG. Se você souber para que serve essa arma, você tem que entender. É para lá, não. Cheguei perto. Fato de acho. Pacote de gêmeo. Eu peguei de lixo. Carrinho aqui funciona?
perdi o carro mais silencioso dessa jota. Uma forma de você atrapalhar a partida dos caras. Ai, cara, muito engraçado ontem, né? Tão um birico-tico. Que porra é essa? Tá pego. Cara, esse desmanche de ônibus é grandão, né? Desmanche. Pela safra, tá tirando. Cara, fala, Wesley. Beleza, cara? Tranquilo? Pô, cara, maneiro. Pô, valeu mesmo. Pô, Naomi é gente boa pra caramba, cara. É que hoje é dia só de pinar. Eu faço live de uma porrada de coisa, né? Só que os horários tudo maluco. Eu tô de boa aqui, eu. Hoje eu tô naquele, assim, sabe aquele dia de jogar na pressão? Pra não ficar até tarde no... Pra amanhã poder acordar cedo. Então eu fico pinando mais do que mato, cara. Acho que essa é a primeira partida de quatro que eu jogo que eu mato alguém. Aí esperar ela voltar agora, arrumar o celular pra poder. Como é que se diz? Pra poder voltar a fazer as lives dela, porque eu faço. Eu faço as minhas, eu fico enjoado, aí eu paro e fico lá resenhando, vou pra live do pessoal resenhar.
Morte foi minha, que sorte. Não, e como eu não jogo sempre aqui, cara, pô, eu fico que nem doido. Eu nunca pego as manhas do jogo. Agora eu tô gostei que o mapa, sei lá, sofreu uma mudança, ficou melhor. Tem um mapa novo. A galera de lá é maneirona. Galera da resenha. Tem também o Storm também que faz a. Eu fui pra Naomi pelo Storm, né? O pessoal lá também resenha pra caramba. Eu vou tomar só uma e morrer. Não, pior que eu gosto de mapão, cara. Eu não consigo jogar em mapa pequeno. Eu não consigo jogar Valorant. Nenhum desses jogos tem mapinha. Aí, pô, eu me amarro aqui porque o mapa é grandão. Você fica horas. Se não fosse o guide, você podia desenrolar a qualquer lugar aqui. Tem muito barulho aqui, não tem. Dá pra saber se é bot, se é. Se é player. Cara do time me deu mó susto aqui. O bot tanca muito, cara. Que isso? Bot ladrão. Não, aqui onde eu tô mirando é bot, ó. Deu um knock agora. Nossa, o cara vem aqui. Isso é bot, velho. Dá um tempo. É nome de bot ali. PT Aibal, sei lá. Tô igual bot também, né? Eu tô num lugar que. Opa, morrer.
Pelo menos eu já bati a minha meta aqui de morte. Tem dois caras, tá bom. Eu sou bem humilde, cara. Se eu matar uma pessoa, eu já tô feliz aqui. Eu tinha que arrumar mais kit médico, eu não arrumei. Você joga o mobile ou PC o jogo? Carinha aqui. O jogo tá muito estranho, parece que só tem. Parece que é meia dúzia de player e o resto só de bot. De olho aqui nessa montanha, né? Eu não sei, tem dia que eu pego o cara level 200, level não sei quanto, mas dois. Essa semana eu só tô pegando uns bagulho estranho, cara, com cara de bot. Eu pego para o gás. Entra, porra. Cara do time.
Eu só perco assim. Ah, que ódio, cara. Esqueci de ouvir o espaço do maluco. É aqui no nesse servidor, nem sei o que que tem, cara. Geralmente tem boludo e PR. E tem esse pessoal que a gente não sabe se é bot. Porque tem jogo, né? Eu fico assim, eu não sei se tem aqui inteligência artificial que joga com a gente. Porque é um negócio muito estranho. Bagulho muito aleatório mesmo. Pelo menos matei 3 caras, tá bom pra caramba. Eu que pino tiro pra caramba, não presta atenção no barulho das pegadas, pessoal. Pô, deu pra jogar. Seguindo aí, ó. Opa, salve aí galera que tá chegando na live, beleza? Acho que dá tempo de jogar mais uma partida aqui. Mostrar todo o poder do grande jogador. Eu não gosto de ficar esperando. Às vezes eu não esquento de matar muita gente não, o negócio é ganhar a partida. E como eu jogo um monte de coisa, por exemplo, essa semana eu tô empolgado em jogar PUBG, semana que vem eu não sei o que, que eu vou estar empolgado. Eu gosto porque aqui é rapidinho a partida, a gente não fica parado. Eu tentei jogar no mobile, mas eu não consigo não. Minha mão esquerda não tem habilidade nenhuma para movimentação. Tem como ver o level dos caras aí, 204, 10 e 47. É bem estranho, né? O jogo joga um personagem assim bem aleatório. Por exemplo, tem um cara aqui, pô. É, o jogo deve ler. Tem tantos players e completa com bot. Ontem eu joguei umas 3 partidas solo. Não consegui nem formar squad. Segui o cara aqui que. Eu jetei errado, como sempre. Thank you.
Caramba, cara. Eu consegui me perder do grupo. Deixa eu ver. Buenas. Buenas. Oh, buenas. Hola, Osi. Hola, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Bien, bien. Me alegro, amigo. Acá no viene nadie. Estamos solos. Estoy lejos. Ah, bueno. O subiste el auto, vení. Caraca, agora eu gastei todo o meu espanhol. Vou falar que eu tô longe, tô lento. Aí naquele lugar que não tem nada. Nossa senhora, você viu isso, né? Dentro de um bote. Vai, bote. Tem gente ou se vai? Dois muertos. Abre aí. Cara, aqui que eu matei, muito estranho, cara. Não peguei nenhum remedinho. Nossa, foi estranho, né? Parecia player, foi correr pegar arma, ficou fugindo ali, mas não entendi não, cara. Agora eu viajei. Pequenas armas, grandes miras. Opa, valeu, mano. De boa. Se eu voltar, não tiver mais aqui depois dessa partida, eu vou jogar só mais essa. Vamos dar 10 horas.
Eu tô igual um zumbi no trabalho. O resto do espaço. Ni una mina encuentro acá, ¿puedo creer? ¿Dónde estás? Estamos acá en la ciudad. Estoy con a ver, va. Con Nar. Ahora sí, encontré. Viene ahí. Tô jogando em primeira pessoa. Primeira pessoa, agora que eu me liguei nisso. Vámonos. Sí, os. Eu vou jogar essa partida aqui e vou. Vão dar 10 horas. Ainda vou comer alguma coisa.
Eu consegui colocar em primeira pessoa, cara. Eu tô jogando, tô achando diferente, é isso. Eu chego do trabalho, tipo, sei, aí, pô, tomo um banho, como um negócio, aí 7 e pouca no máximo eu abro a live pra poder fazer uns dois jogos diferentes. Eu também não consigo ficar jogando só a mesma coisa. O transtorno de jogos é foda. A fim de fazer a live com um jogo de terror, mas eu tenho que comprar a porra do jogo. Boa noite. Tá cacete. É melhor para andar em. E muito melhor. Pô, eu fico, cara, sem entender como é que o pessoal joga Valorant. Entendeu? O jogo é rapidinho, tá hypado, mas só ficar naquilo ali, pô. Aqui no jogo, a gente não fez nada, mas só de estar dando esse rolê aqui, né? Só tive duas tretas ali com o bot, mas só de estar rodando aqui, cara, é um outro bagulho diferente. O Valorant fica lá naquele mapinha, esse jogo, assim. CS também é maneiro, mas. Eu fico agoniado depois de jogar 1 hora, meia hora. Antes eu fiz um jogo de terror. Aí deu um tempo, deu uma descansada e vim pra cá. O jogo de terror é uma partida só. Oh, tirou luto. Confundiu na parada do teleférico com o player. Allá van a ir alto, así que podemos sacudir el tiro. DBD também eu não gosto, não. É maneirinho, cara, mas é assim, tipo, jogo umas 3 partidas, eu já me dá. Eu fico com ansiedade de Ahí veo fazer. camioneta. Tem um jogo também, tipo. Fala, Xau, beleza, mano? Tem outro jogo que é o Massacre da Serra Elétrica também, tipo DBD. Pô, acho maneiro, mas eu não consigo jogar. O cara viu o maluco ali.
escucha el vehículo, me parece. Coche, coche. Ataca nomás. Pegar mais uma cover aqui. Eu gosto de jogo de terror, igual o Shao que tá aí, ó. Tá aí na live e me indicou um, é o assistente de necrotério. Muito sinistro. Eu nunca vi de onde está. Ah. Por aqui. Um adelante. Recarregar também. Acho que eu não matei ninguém agora. É o assistente de necrotério é muito bom. Eu fiquei com medo de jogar. Uno rompiendo la bola acá atrás. Essa piedra. Agora foi boa. Ué. Ah, tá morto. Já deu um salto. Agora foi boa. Temos. Agora dei uma de jogador. Tenemos que subir colina, che. Porque nos van a agarrar del lado que hay que marqué. Sí, nos podemos ir el jeep ese. ¿Para qué le busca? Cubre. Eu tentei jogar o Genshin. Aí eu comecei a baixar, aí demorou, eu parei de baixar e apaguei. Vou tentar ganhar-lhe montanha. Sim, vamos. É, exatamente, por aí. Ganhamos montanha e estamos melhor guardados.
Taizinha, né? Assim peleamos o chão todo mundo. 10 vivos aqui. Vamos para a montanha. Eu morri mais uma vez pro gás. Perfecto. Nadie perdió de vista el los play de eso. Guarda cuando empezó. Ya, ya. Nada, me lo mataron, chico. Estar campeando el forro. Tirado de panza está. Falta só mais um aí para ganhar essa partida. Não, pior que. Sabe quando você sabe que o carro tá vindo, mas você quer ressuscitar o maluco? Vou guardar o câmera. Você fica assim, não, vou tentar ressuscitar aqui o maluco, pô. Só pra gente vencer todo mundo junto. Pô, mas é bot mesmo. Agora, pelo cara ali que me matou, eu... Não, agora não. Tomate la lata. Toma lata, toma lata. O cara tá camperando legal. Aí o carro é quase blindado, né? Cara, ele deu muito tiro no carro e demorou a matar o maluquinho. Quem tá aí, irmão, né? Ah, no tengo granada, no tengo nada. Campero de mierda. Mas, ¿dónde está este campero? No, no hay más no nada. No sé, amigo.
Passei. Não há mais nada para campeiro. Marca-lo, marca-lo. Bueno. Ahí te levanto, ahí te levanto. ¡Esa! É, valeu, valeu, é. Valeu por seguir aí, tá? Valeu por essa moral. O canal tá crescendo a passo de formiga. Devagarzinho chegou aos 50. Mas valeu mesmo, cara. Pô, consegui pelo menos matar 3. Tá bom. Fiz a média aí, fiz o dever de casa hoje. Valeu mesmo. Obrigadão, tá? Boa noite pra você, cara. Fica com Deus. A gente se esbarra aí na live da Naomi. Ou então, se... Eu vou parar, mas se tiver a live do Storm, né? Ou do God, que aí é outro pessoal que joga, aí eu fico lá resenhando. Valeu mesmo.